Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos à continuação do nosso vídeo. Na aula passada nós damos início a falando sobre configuração de GPS para plantadeira. No vídeo de hoje nós estaremos dando continuidade neste mesmo assunto e ainda tem mais vídeos. Eu já convido você a estar assistindo aqui neste mesmo canal. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve, deixa o seu joinha para que o YouTube possa compartilhar o nosso vídeo. Vamos ao vídeo? Vamos para o implemento. Tipo de implemento que eu tenho. Vou clicar aqui e vou mostrar qual que eu tenho. Eu tenho uma plantadeira. E ela está aqui. Plantadeira. Seleciona a plantadeira. Nome do implemento. Qual é o nome do plantadeira que você está? Você vai pôr o seu que você está. Vou colocar o que eu tenho aqui, mas você vai usar o que você está usando. Essa nossa aqui, ela é a 2126. E ela não tem, eu vou colocar um novo. 2126. Aceitei. O nome do implemento, põe novo também. Ela é 20.21.45. É opcional também. Se quiser pôr o nome, ou plantadeira também, eu posso colocar o nome dela. Posso pôr nome ou número, tá? Mas tem que preencher. O nome dando, se não preencher, não vai gravar, beleza? Agora vamos para alterar os deslocamentos desse implemento que você está usando. Você tem que ter em mão todas as metragens. Você vai lá na sua plantadeira, pega todas as metragens, você vai inserir aqui. Vamos lá então. A letra A é a mesma coisa, que é a distância do rabicho do seu trator, do ponto de engate, ponto de conexão, até a frente da plantadeira, distância em linha do ponto de conexão até a dianteira do implemento. Beleza, vou colocar aqui 1,20 m e aceito. Observando, gente, que isso aqui, essa configuração, mexendo nela, ela vai alterar aqui na área de trabalho a distância que está do seu trator. Tá vendo que a linha está bem próximo do trator? Quanto mais metragem eu pular, mais distância ela vai ficando aqui, tá? Se você quiser observar o desenho, você vai acompanhando. Vamos voltar para lá. Coloquei 1,20, letra B, distância em linha da dianteira até a traseira do implemento, ou seja, é a largura da sua plantadeira. É opcional também, se você quiser medir, vamos colocar, por exemplo, se eu colocar 2 metros, ela já vai mudar lá, 2 metros, vamos lá na área de trabalho. Esse espaçamento mudou, tá? Estava uma linha fininha, ela já ficou mais larga, tá? Ela já mudou, vamos voltar de lá de novo. A letra C, a distância lateral do ponto de conexão até o ponto de controle do implemento. A letra C seria o controle dela, do rabicho, até o controle da máquina. Se ela tivesse mais para um lado ou mais para o outro, esse aqui vai ficar zerado. Somente vai ser alterado se ela estiver roubando, estiver remontando. Mas isso nós falaremos em outra oportunidade. Nós vamos explicar para você como é que mexe nisso. Deixa zerado a letra C. Letra D, distância em linha do ponto de conexão até o ponto de controle do implemento. Essa distância aqui é como você vai ser controlado por ela. Por exemplo, do ponto do rabicho até onde ela começa a ser controlada ou ser virada pelo trator. Você pode colocar o mesmo que você colocou em cima, na letra E. Falei cagado aqui, papo pausa. Letra D, tá? A letra D é a distância de linha de ponto de conexão até o ponto de controle, ou seja, onde é que sua máquina é controlada. Ela é controlada bem aqui na frente? Beleza, eu vou colocar a mesma metragem da letra B. É opcional também, tá? Por qual motivo? Quando você começar a virar a máquina, você vai ver que ela vai ser controlada também. Ela vai virando automaticamente quando você estiver movimentando seu trator. A letra E não é necessário mexer, porque você não tem um outro implemento. A letra E significa distância em linha do ponto de conexão até o ponto de conexão do segundo implemento. Nós não temos outro implemento, só temos a plantadeira, então deixa zerado. Beleza? Tudo pronto, tudo preenchido, você vem e aceita, ok? Se há qualquer configuração dessa você quiser mudar, não gostou, vou lá na área de trabalho, por exemplo. Olha, ela está bonitinha, desenhada. Quero que vai ficar assim, beleza.
Deixa assim. Se você quiser alterar, você volta aqui e mexe no deslocamento. Ok? Bom, agora nós vamos mexer na largura do implemento. Nós mexemos nas metragens, agora nós vamos na largura do implemento, tá? Alterar as larguras. Tem duas opções, você vai observar aqui, ó. Você tem como você fazer ela calcular automaticamente o tamanho da sua plantadeira ou você mesmo informar a medida certa que ela tem, tá? Por exemplo, aqui ela está com 9 metros, tá? E se eu não quiser, eu posso mudar por aqui, metros por linha, mudei. Por exemplo, largura do implemento em linha. Quantas linhas tem a sua plantadeira? Essa aqui é 24. Vou colocar 24 linhas. Aceito. Tá? Espaçamento entre pistas também em linhas é 24 linhas, ok? Qual é o espaçamento das suas linhas? Aqui é 45. Você vai colocar 45. Aceita. 45 embaixo também. Beleza? Então, 45. Vem e aceita, tá? Vamos voltar aqui de novo para ver se ele puxou. Não puxou. Beleza. 24 linhas de 45. Largura física. Ela vai dar 24 vezes 45, ela dá 10,80. Certo? Vamos voltar para outro para vocês entenderem. É preferência. Olha aqui, ó, largura do implemento 10,80. Já calculou automaticamente. Espaçamento entre 10,80. E aqui embaixo 10,80 também, tá? Isso aqui, galerinha. Eu acho esse aqui mais fácil do que o outro. Mais fácil do que esse. Porque aqui você já põe a metragem certinha da sua plantadeira. Por exemplo, essa plantadeira aqui, ela já foi mexida em revisão. E sempre a pessoa não consegue colocar em cima da metragem certinha. Porque não sei por qual motivo. Sempre o camarada erra. Então, por exemplo, essa aqui ela vai estar com 10,70 e 6. 10,76 que ela tá. Ela não tá batendo os 10,80. Você vem aceito. Então você vai colocar o que ela realmente está, 10,76. Não é porque ela tem 24 linhas de 45 que tem que dar os 10,80. Ela está dando justamente isso aqui, tá? 10,76. Senão, na hora que você for plantar, ela vai ficar as linhas mais abertas, tá? Então você mede direitinho e vê quanto que ela está dando. Beleza? Preencheu tudinho. Você vem e aceita. Beleza? 10,76. Certinho. Preencheu tudo. Vamos para a próxima página. Página 4. Essa página 4 é o controle de seção. Como essa plantadeira ela não é elétrica, tá? Essas opções aqui estão todas bloqueadas. Quais seriam essas opções? Por exemplo, controle de cabeceira. É onde você, na varanda ou bordadura, como vocês falam, ela vai chegar, vai desligar sozinha. Ela não iria plantar lá dentro, mas ela não é, então não usa. Controle de sobreposições seria a configuração de sobreposição, aquilo que você quer que ela remontaria em termos de semente. Olha, por exemplo, remontar e desligar. Não tem como também, porque nós não usamos isso. Ela não é elétrica, tá? Ligar e desligar é a mesma coisa também. É o tempo que eu usaria para a plantadeira começar a plantar e começar a desligar o plantio. Não uso porque ela não é elétrica, mas se você fosse, você coloca aí. E o controle de seção tem que estar em somente cobertura, tá? E aceita. Bom, pessoal, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse nosso conteúdo, tá? Deixa seu comentário aí embaixo de alguma sugestão, tá bom, pessoal? E espero vocês no próximo vídeo.